Até banda, tá gostando? Ovo. Será que vai vir menos? Ah, mas tá bonito esse. Foi de sol, hein? Sol, né? Pode crer. Tira uma foto desse cabeludo do bigode aí. Quem é esse cara aí? Che Guevara? Ei, vou jogar uma piscina. Vou jogar uma piscina. Thank you.
Oh, no, no.